Como parar de roncar? Vitor, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório muito sério que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Existem duas maneiras básicas de tratar o ronco e a apneia do sono. Uma delas é o CPAP, que é aquela máscara ligada a uma mangueira ou um compressor que vai gerar uma pressão continuada de ar, ou o aparelho intraoral, que é confeccionado sob medida para sua boca, onde vai fazer o avanço da mandíbula durante o seu sono para liberar a passagem de ar na região orofaringe. Ambos os tratamentos são muito eficientes e muito eficazes. Para você conhecer as formas de tratamento, eu te convido a visitar meu site drpaulocoelho.com.br. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.